Oi, meus amores, tudo de boa, gente? Espero muito que sim. Olha só, eu vim aqui trazer mais uma novidade para o canal, que é essa fabricante aqui de Santa Cruz, que ela trabalha com variedade, certo? Tanto ela trabalha na moda evangélica, como ela também trabalha no infantil. Então, vamos começar a conferir tudo. Ela trabalha com essas lindas saias, qualquer uma que está aparecendo aí, as modelo vestida. O valor fica de apenas R$ 13, acima de 10 peças. Ela tem com variedades em modelos, variedades de cores também. Bem, certo? Acima de 10 peças que vai sair o valor de R$ 13. E o bom é que ela envia para todo o Brasil através de correios, excursões e transportadoras. Acima de 10 peças ela já tá fazendo o seu envio, tá bom? Então vamos conferir aqui mais novidades que ela tem, gente. É muito linda essa dela. A gente pira com esses modelos porque é muito lindo, cada uma mais arrumada do que a outra, né? Ela tem box aqui em Santa Cruz de Moda Center, mas de momento só tá com vendas online por conta da pandemia que tá tendo, o Moda Center tá fechado. Aí ela também trabalha assim com shortinhos lindos que fica de R$ 12, acima de 10 peças, sai esse valor de apenas R$ 12. Ela também tem com variedade de modelos e variedade de cores também, certo? Tá muito bom o preço aí pra vocês entrar em contato com ela, adquirir, colocar aí na loja de vocês e arrasar com a venda, porque tá muito bom o preço. E ela é super de confiança, vocês podem comprar que chega tudo certinho. Ela também trabalha assim, gente, com moda infantil feminina, certo? Conjuntinhos de apenas R$ 6,50, acima de 10 peças. Olha só que lindo e o preço sensacional, tá muito bom. Valendo a pena aí você já entrar em contato com ela e garantindo já a sua mercadoria. Tá muito lindo, gente, o conjuntinho. Aí tanto tem um shortinho com a blusa, quanto tem assim, ó, a legzinha, né, com a blusinha também, que fica o valor de apenas R$ 6,50 acima de 10 peças, tá certo? E ela está enviando aí pra vocês com vendas online. Então corram já, entrem em contato com ela pelos apps de venda 819-9297-2722 ou 819-9122-9790. Ela atende aí nesses dois apps, certo? São os apps de venda dela. Pra quem tá vindo aqui no Moda Center, quando a feira normalizar, ela fica no setor laranja. Moda Center, Rua A, Box 25 e 27, certo? No momento, o Moda Center se encontra fechado por conta da pandemia, mas ela tá com vendas online e fazendo a sua entrega para todo o Brasil através dos correios, das excursões ou das transportadoras que esteja vindo aqui para Santa Cruz, tá bom? Tchau, tchau e até o próximo vídeo.